Ok, vamos devorar aqui a galera. Matador de rancoroso. Qual tecido deixaria minha cama mais macia? Já sei, barba refinada de anão. Eu tô Torgrim rancoroso. Custo de construção menos 10% para todas as construções. Taxa de pesquisa mais 10% para toda facção. Opa, Elza von Diel. O stand da ambulância é foda. Canibalismo tomou. Mano, em quem, velho? Não seja no Ugin, mano, pelo amor de Deus, velho. Quem que tá canibalismo? Bom, não é o Ugin, mano. Vamos pra Lâmia. Aqui é mapa customizado? Se for, até luto. Não. Essa desapareceu, velho. O louco que vai até level 5. Nem sabia que tem qual a chance de level 5, velho. Você, velocidade. Você coloca defesa corpo a corpo. Bate aqui no Thorgrim. Já alcança caras a carac. Tirar os recrutamentos level alto deles aqui. Deixa eu botar o ponto aqui de level. Coloca. Né, os condenados? Ah, pode ser. E você coloca. Se você tocar os sons de pedra, né? Isso daqui. Bora. Zero aqui, velho. Você vem pra cá, você pra cá. Aqui, aqui e aqui. Você podia salvar essa formação, né, amiguinhos? Destrói o mundo! Eita, caiu uns hindus da porra. Nem vou mandar vocês porque os caras vão focar muito em vocês, tenho certeza. Deixa os trolls de pedra aqui na frente. Tem a maior resistência física. Ah, e essa festinha que tá tendo aqui? Tá tendo uma festinha aqui? Não! Eu vou pegar um pouquinho. Tem a Thunderbird aqui, é. Nossa, nossa, nossa! Levanta aí, Goblin.
joga runas, né, gente? Aí entrou todo mundo, entrou todo mundo. Estamos tomando tiros. Nossa! É muito explosivo na porta, velho. Olha isso! Caraca, não vai ter qual que vai ficar em pé aqui não, mano. Nossa! Deu uma onda aí, se bem que pode. Não, vou juntar, vou juntar. Vou jogar o crack. Força, galera, força, vocês conseguem. Que a gente tem que pegar, véio, esse lugar aqui. Só mais três pontinhos, velho. Mais dois pontinhos. Eu tenho que chegar nesse canhão, maldito. Mais um. Mais um. Aí, aí, aí. Sai daqui, caralho! Nossa, muito. Nossa, mostrou correndo tudo. Caralho, a primeira batalha que fugiu com esse exército. Foi um nado de projétil aqui, velho. Parabéns. Não dá pra pegar agora não. Ou nados. Se tivessem feito isso nas primeiras batalhas que eu lutei contra a Full Stack, tinham ganhado. A informação espalhada contra monstro, velho. É, esse mapa é meio merda assim, velho. É que eu falo, o mapa é tipo mó legal, você olha por fora ele aqui, você fala, pô, olha o tamanho do portão que os caras quebrou pra invadir a cidade dos anões, olha que foda, não sei o quê. Só que aí você entra aqui e você enfrenta uma muralha merda. Tipo, nossa, que sem graça. Let me kill. Just a sec. Tenta ali quebrar um lança-chamas pra mim hoje. End them. E lá se vai todo mundo. F's. Caraca, isso aqui realmente. Quantos canhões são hoje aqui? Um canhão lança-chamas, dois canhões lança-chamas. Acho que eram três, né? Um, dois. Três canhões lança-chamas atirando, velho. É dano pra caralho explosivo, velho. E o Trocal tem fraqueza contra fogo? Derrota, vergonha, desgraça, humilhação para toda uma raça. Voltamos mais tarde aí. Se meus trolls conseguissem quebrar a muralha, sabe? Talvez seria mais fácil, mas. Onde já se viu num jogo de fantasia, onde tem monstros, magia, nada destruir uma muralha, né, velho? Sem ser uma artilharia. Bem pra cá. Ih, qual foi, mano? Qual o problema com a minha regeneração por turno? Não tô entendendo. Eu demorei muito pra pegar isso aqui, velho, essa pesquisa aqui, ó. Cadê? Qual que era? Esse aqui é 6%. Ah, nem peguei esse aqui na verdade, 20%. Então tem alguma coisa aqui que dá aumento. Aqui. Reposição mais 25% para todas as unidades de troll do exército.
Essa dublagem aí tá na plataforma vermelha do Sword Art Online? Eu não vi ainda, talvez eu volte a assistir. Eu tô terminando de assistir Feast for Family. Aí depois eu acho que eu vou reassistir Sword Art Online. Carniceiro. Tá louco, Victor. Esse site é da Amazon. A Amazon tem serviço de streaming dela, Amazon Prime. Se você abrir um concorrente e vir os caras atrás de você, é ban na hora. Não é difícil. Embora tem gente que assista aí, foda-se, tá na Twitch, mas teoricamente você não pode. Senhor do Pântano. Ixi, piorou. Achei bagulho pirata em live. A situação é tensa e dramática, meu amigo. Vou subir esse cara aqui, pode ter uma muralha de caras a caraca ali. Let's get stabby. Vamos mexer todo mundo, né? Aqui pode colocar esse aumentar recrutamento aqui. Terra dos Lobos. Espinha do Diabo. Passo Mortal. Cratera dos Mortos-Vivos. Você acha que já liberou um espaço pra gente recrutar alguma coisa aí, né? Por que o exército já tá full agora? Só esperar mesmo. Safe do safe. Qual plataforma de animes? A Crunchyroll? Não faço ideia, velho. Se for a Crunchyroll, eu imagino que dá problema por causa que é um site que usa assinatura, né? Pra você assistir. E teoricamente você tá compartilhando sua assinatura com todo mundo da sua live. Isso não pode. Adoraria atrás desses dinossauros aqui antes de subir pra Nagashizar, mas não vai dar tempo não. Vem pra cá e depois a gente ataca a floresta lúgubre dele. Ugma, você primeiro. Vai ter rebelião aqui que tem 8 malandrios. I eat my enemies! That's right! Go in! Go in! Ué, achei que tinha dinossauros aqui. Zex, Sla! Troca o chefe Ugma por chefe Ligma? Ah, que isso. Nossa, vai ter rebelião certinho aqui, velho. Que merda, hein? 66 menos 34, certinho a rebelião, velho. Chefe Ugma é chefe Ugma, amigo. Isso mexe com a lindade. Você coloca aqui armadura. Josefildo.
Vem pra cá, enseada. Carniceiro. Vem até aqui. Opa, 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 opa. Neferata. Olá, Neferata. Eu não consegui chamar vocês na diplomacia. Agora eu consegui. É que a gente não pode interagir com ninguém na diplomacia, aparentemente. Fica todo mundo bloqueado, porque até agora é burro, não sabe conversar. Depois que declara a guerra, já era. Verificar muralhas. On the way. Orcs will. I'll have the doors open for the boys. Os próprios, esqueleto com golpe mortal. Cara que azul pode melhorar aqui, isso daqui, isso daqui. Você só segue o caminho aí, amiguinho. Dois turnos de está pronto e é isso. Mas tô curioso para ver quando vai ser minha próxima campanha do Império, véio, porque eu tô com muita cavalaria nova pro Império, vai dar para fazer uns exércitos tematizados muito top. Tem muito senhor de exército novo, muita cavalaria nova. Vai ficar bem legal os exércitos, velho. Porque o Império ele tem várias ordens de cavalaria, né? A Bretônia não tem tantos assim tematizados igual a as do Império, porque o Império tem vários condados ali, né? Os seus condes eleitores. E cada um tem sua escola de cavalaria. A Bretônia é tudo um geral, aí segue todo aquele ranking do lado deles: Cavaleiro do Reino, Cavaleiro do Grau e Cavaleiro da Quatro. Mas tô com muita cavalaria customizada, velho. Eu até mostrei algumas pra vocês aí um tempo atrás, mas já lançou muito depois dessas. E toda vez eu coloco, porque é incrível o visual. Que eu acho um saco ter só Reikis Guarda, aí Cavaleiro do Império e o Semigrifo. Nossa, o Império tem um monte de cavalaria legal, velho. Aliança de Defesa, você é fora, Norska. Você não vai nem atacar ninguém, você não faz nada. Por favor, resolução automática. Aí é foda. É, será que a gente perde isso aqui? Eu vou lutar, velho. Só pra não perder a cidade, velho. A gente precisa dos marcos da Cavalaria do Império pra liberar esses mods. Vamos ver se dá bom. Criancinha do Oceano de Preda? Hã? Que é isso, mano? Todo mundo pegando os morcegos, foda-se. O morcego já quer correr já, velho. E nem chegou o resto do exército ainda. Vou acelerar aqui para não perder muito tempo. Né? Tá, eu nem assisti a nova temporada de Jojo ainda. Não assisti nem a parte 5, eu vou assistir a parte 6. Eu tava esperando, falei, pô, os caras vão postar a parte 6 e vão postar a parte 5 antes, né, velho? Não faz sentido, aí não, eles postaram a parte 6 e foda-se assim. É, realmente era derrota. Tô passando raiva? Vixe, então não quero jogar não. Porque eu não quero lembrar o que que é. Ai, velho. Vou salvar aqui.